pessoal, olha que domingo maravilhoso. Estamos chegando perto do Natal. Ai, que festa! Eu sou fã apaixonada por festa, por amizade, por essa mesa cheia, abarrotada de famílias, de felicidade. Então, como não começar um domingo? Lembrando que essa mesa é da Florence, do meu amigo Bigarella, que veio de lá do sul fazendo todos esses detalhes ricos para oferecer para nós. Então, esse domingo tem uma dedicação especial, que nós já estamos chegando nas festas com essa mesa decorada pela Ângela. Eu sou apaixonada. Ângela, sem você eu não sei o que eu seria. Uma irmã dessa que eu ganho de presente, que sabe decorar, que sabe colocar as coisas no devido lugar. E a nossa Karina, que vem lá de Tremembé, que decora, que faz as mesas postas mais lindas. Vocês estão vendo que mesa incrível! Ela toda feita especialmente para nós e para os nossos convidados de hoje, que estão de, olha, de arromba. A gente vai ter muita coisa boa para a gente falar nessa mesa hoje. Eu tenho certeza que vocês estão gostando, né? E tudo isso acontece porque a gente tem a elegância, essas flores maravilhosas da Ana Dance. Ela vem encantando a gente todo momento. Amigo é amigo e negócios tem que dizer sim, porque aqui a gente faz vendas. E Canal 5, é nós! Aqui tem muita coisa boa. Você sabe que quanta coisa boa aparece nesse programa? Outro dia eu estava escutando, começou várias pessoas fazendo entrevista aqui e hoje estão sucesso na cidade. Você já veio aqui? Então vem conhecer a gente. Bora lá para o nosso programa de domingo que vai estar animal e eu quero que vocês conheçam. Não tem animal, mas tem pessoas muito inteligentes. Pouquíssimo, hein? E você? O que que você vai fazer nesse Natal incrível? Conta pra gente! Eu quero saber tudo! Nesse programa a gente vai ter uma cesta de presente para você, mas a gente vai sortear dia 20. Eu quero que você mostre, fale, comente e compartilhe em cada parceiro que vai estar dando presente para você. FM Barques, que tem esses pães incríveis, o Felipe e o Michele faz com tanto carinho. E o cheiro que tá nesse ambiente é maravilhoso. Refúgio Chocolate. Olha que presente para você dar para a família, para todo mundo comer e comemorar junto. Pensa que tem essa mesa que nós vamos hoje, ó, engordar uns quilos que eu faço, tô fazendo exercício, não tava muito feliz, mas eu amo comer, então é a mesa que eu fico feliz, né? Agora eu vou continuar contando para vocês quem são os nossos convidados de hoje. A Mandinha, ela é uma mulher maravilhosa, ela vai contar tudo da vida dela e o que que ela faz de especial dentro de um meio de ambiente muito incrível, que é os hospitalares, treina, educa, ensina, fala da parte psicológica. Bem-vinda, minha linda! Que mulherão, 2 metros de altura quase. Tudo bom, meu amor? Que felicidade em tê-la aqui. Você vai contar tudo e não vai esconder nada para ninguém, porque esse pessoal precisa entender como é importante o treinamento, a gestão, né? E é o que você faz muito bem. E também tenho 2 convidados que vieram de lá. Amanda, vieram de lá de Pará, Santarém, aquelas praias lindas, aquelas águas maravilhosas do nosso Pantanal. Bem-vindo! Eu falei com ele pela TV, agora ele tá pessoalmente. Ai, que delícia! Lembrei até da minha amiga lá. Edileuza, olha só, lembrei. Ai, vem cá! Como assim, Alex? Veio de tão longe e eu não vou falar com ele aqui no Café Raiz. Bem-vindo, meu amor! Oi. E com ele veio junto o meu amor, olha, o Val, Val Cherry. Valcheri.
Vaixerre. Ai, é tão chique o nome dele, eu não entendo. Ele ficou tão elegante. Vem, sente a mesa junto conosco. Conta que ele ajuda muito, é seu parceiro lá de, na parte profissional dentro do salão, que ficou um luxo. Eu falei, se eu pudesse, eu tinha ele do meu ladinho todos os dias. Claro que é a família, né? Eu tenho que mandar um beijo pro Samuel, porque ele não quis aparecer. Samuel, você tá me devendo essa, hein? Eu vou cobrar muito caro, né? E aí, tudo bem? Gostaram de vir pro estado de São Paulo, que é mais frio, né? Não é mais frio? Isso, com certeza. É bem mais gostoso, né? Que a nossa região... Mas cada região, né, tem sua beleza. Sua beleza, tem seus encantos e a gente tá só curtindo essa semana aqui. E você sabe que a gente foi pra feira, que é a feira maior do Brasil. E, aliás, eles falaram que era a maior do mundo. Então já tava passando algumas feiras que são incríveis, que é a da China, a da Itália, que é a Cosmoprof. Eu acho ainda que a gente exagerou um pouco, mas tá bom. A gente gosta de ser grande, muito grande, né? Então, mas acredite que feira espetacular, não tava? Tava muito maravilhosa. E só porque a gente já voltou também pra se, né, encontrar os amigos e abraçar, já foi de bom tamanho. Todo mundo de máscara, todo mundo teve, né, seus controles lá, todo mundo viu a vacininha. Então não foi de qualquer maneira, não. Teve uma preparação. Então todo mundo chegou bem lá. Mas pra gente continuar, vamos fazer um convite a uma pessoa que tava também na feira. Mas eu vou mostrar pra vocês como estava a feira. Mostra pra gente aí como que foi essa feira. Incrível! Muita coisa legal e o evento Metamorfose com HCF, que foi espetacular, mundial!
E agora, você viu que lindo que tava o evento? Esse evento maravilhoso. Olha, o melhor do mundo. Porque nós sabemos fazer bem feito. E a HCF foi incrível. E eu vou convidar uma pessoa que tava lá maravilhosa. Ceci Procópio, de lá da Amazônia. Linda! Bem-vinda, Ceci! Querida, obrigada. Eu sou super bem-vinda mesmo. Eu só tenho a falar coisas maravilhosas da Beauty Fair. Eu acho que essa Beauty Fair se superou, né, pelo tempo, pela apresentação da HCF, pelos colaboradores, inclusive Raiz Latina, que foi fantástica em colaborar com a HCF. Eu creio que foi um evento que nos surpreendeu e nos deixou muito felizes. Ceci, toda vez você vem nas feiras e o evento, né? A Amazônia teve um problema muito sério agora com o Covid, né? Essa pandemia, tudo isso. Como que ficou os salões pela região? Me conta como foi essa passada de Covid que a gente ficou sentindo, né? A dificuldade. Você que estava lá presencialmente, viu a coisa acontecer. Foi aquilo mesmo? Foi, Thelma. Eu acho que esse problema... nós, do Brasil inteiro, de salões, tivemos o mesmo problema. Mas em Manaus foi um pouco mais complicado pela falta do oxigênio. Eu fiquei com o meu salão fechado todos os dias, não atendi de forma alguma, nem liberei. Então, eu acho que foi um momento, e ainda é um momento... que nós estamos nos superando, mas foi difícil, muito difícil. E é legal quando a gente, depois dessa situação difícil, a gente reencontra os amigos, né? E comemora, faz aquela festa, né? A gente pode se abraçar de verdade, ver que todo mundo tá sadio. Claro que a gente perdeu muita gente nesse percurso. Sim. Que a gente vai falar também, né? E qual é o sentimento da gente em relação a tudo isso? Eu acho que é relevante a gente sempre lembrar que a vida é mais importante em todos os momentos, mas a gente precisa sobreviver também financeiramente. Então eu, para todos os amazonenses, né, Manaus, que sofreu piamente com essa situação e nos mostrou para o mundo, inclusive, eu quero que essa força seja muito maior. Mas a gente vem com muita coisa boa, né? Eu vou visitar 2022 você lá naquela terra linda, maravilhosa. E você vai me mostrar tudo, hein? Vai ser um prazer, é imenso. Eu acho que ter Raízes Latina em Manaus vai ser fantástico. O mercado, tenho certeza, a floresta, o rio, todos vão te receber muito bem, de braços abertos. E eu estou lá, te aguardando. Vai ser um prazer infinito em te receber em Manaus e poder te mostrar aquela cidade com mais de 2 milhões de habitantes, que sofreu um pouco, mas que o mercado da beleza é bem pulsante e nós nos cuidamos muito e tenho certeza que vai ser muito bom ter você em Manaus. Ai, amor, um beijo no seu coração, a gente se fala. Eu vou lá te ver, se com certeza a gente vai se falar ainda muitas vezes, mesmo que seja por telefone. Um beijo, obrigada pela participação, lindeza! Luz para vocês, tchau. Olha que coisa, né? A gente ouve de outros falarem, mas a gente sentir na pele, né? Não é nada fácil. Foi difícil para vocês também lá no Pará? Foi bastante. Foi no início, né? Foi uma das regiões que chegou por último, né? A pandemia. Mas, graças a Deus, a gente teve nossos governantes, eles foram bem, bem inteligentes, né? No sentido de lockdown e tudo. Então não foi tão intenso como no Amazonas, mas foi bem difícil esses meses de pandemia. Mas graças a Deus que tudo passou. Na verdade, eu vou contar. Ele melhorou na pandemia. Foi até um tema que a gente falou, né? A gente tem que dar graças a Deus porque a gente se supera, né? A gente vê que todas as pessoas, elas podem estar mal consigo mesmo, né? Mas que a gente pode se recuperar. De uma certa maneira, a autoestima vem da beleza, né? Alex, se a gente for falar, Val, como é que a gente se sente se a gente não se maquiar? Olha que lindo ele, com bem feito, a sobrancelha. Tudo isso eu acho que dá aquela sensação de estar mais alegre, de estar mais, né, cuidado. E a pessoa, se não for no salão,
fica acabada, não é? A sensação dela é de não estar feliz, de não estar bem, de não estar se posicionando, não estar querendo ver algo melhor. Então entra em depressão. Não foi isso que aconteceu nos hospitais? Conta a sua história. Vou deixar ela começar, Alex, porque mulher, eu falo, tem direito agora. A gente dá os direitos para todas as mulheres. Então, eu sou enfermeira há 10 anos e estive na ponta, né, na parte da assistência há 6 anos, né, por 6 anos. Fiz pós-graduação em gestão e enfermagem, fiz um mestrado em gerenciamento, serviço de saúde e enfermagem, e depois eu também fiz uma pós-graduação em educação permanente. Nessa transição de carreira, né, eu fiquei 6 anos, né, em assistência, como eu disse. Depois eu fui para a parte de qualidade, educação permanente, e também, atualmente, também atuo na parte de docência de graduação em enfermagem. E aí eu dou aula de graduação, e também pós-graduação, e tenho atualmente também a minha empresa de treinamentos, em que eu vou nos hospitais, né, dar treinamentos, palestras, faço assessoria a gestores e também a enfermeiros, né, que queiram crescer na área da enfermagem, na área de gestão, né, e também da assistência, porque geralmente os enfermeiros, né, ainda mais a gente está falando de pandemia, ficaram sobrecarregados, ficaram, né? Muito sobrecarregados. E uma das coisas, assim, na questão de equipes, né, como o enfermeiro é líder, né, precisa muito de inteligência emocional. Então é uma das coisas que eu abordo nos meus treinamentos, nas minhas palestras, liderança, inteligência emocional, né? Então são temas que são muito relevantes, porque toca nas dores dos líderes, dos gestores, né, de hospitais também. Então é bem fica vivendo aquela pressão, imagina a gente na pressão, é vida, né? Tá por um fio, tá assim, você tá precisando correr, e aí você tem que ser calmo ao mesmo tempo e tem que manter aquele equilíbrio. Olha, eu vou falar, tem que ter muito treinamento, muito controle, muita apaziguar, os líderes têm que saber apaziguar a situação, porque não teve nenhum momento que foi fácil. Sim, sim. Ainda estamos passando, eu ainda estamos passando essa situação, mas principalmente no começo da pandemia, tivemos muitos conflitos, mudanças de protocolo a todo tempo, porque é uma situação nova, né? E muitos hospitais não tinham essa questão de contingência. Ah, numa situação de pandemia, o que nós vamos fazer? Então, essas situações de conflito realmente deixou os enfermeiros, né? Deixaram os enfermeiros assim, muito sobrecarregados. E necessitando dessa parte de desenvolver a inteligência emocional. Quem não tinha essa parte de inteligência emocional, teve que desenvolver muito rápido, né? E não só, né, os enfermeiros, mas como nós próprios, né, os professores. Eu falo como professor, como docente, né, de graduação, a gente teve que adaptar muito rapidamente a parte de tecnologia. Então isso, né, de uma certa forma, desencadeou bastante essa pressão, esse cansaço emocional. Então a gente teve que aprender a lidar com tudo isso de uma forma muito rápida, porque outras pessoas também dependem do nosso trabalho, né? O aluno, né? Outras pessoas também requeriam de nós essa energia, essa disposição, e nós também ali no malabarismo de ter que desenvolver isso muito rápido. Então acredito que a gente se superou, né? Acho que essa palavra que você colocou também é a palavra do momento, a superação. A gente teve que superar. E quantas vezes a gente fica nesse malabarismo, né? De superar os nossos próprios sentimentos, fala assim, eu não tenho mais força e tenho que dar o último. Quando a gente fala de um lado um tema muito forte, que é vida, a vida da outra pessoa está nas suas mãos, é difícil. Então, você que trabalha nesse mercado, que é de cuidar de outro, pensa com muito carinho que isso é importante. E até para você descarregar, né? Mas volto pro comercial, que daqui a pouco a gente tem mais. E vamos falando de muita coisa importante ainda hoje. O verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega de chapéu. Eu uso o novo Aio Bifásico.
com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina, proteção da raiz às pontas. Gente, eu nunca voltei do comercial com a boca cheia. Mas tá bom? É uma delícia. Você sabe o que é um Natal comendo panetone com a família? Mas esse daqui, gente, que riqueza! Dá pra convidar os amigos pra gente, né? Fazer esse encontro? Não, eu de verdade, eu nunca, nunca. Eu começo, falo com as pessoas, depois eu como. Mas esse panetone... Alessandra, o que, que você fez, menina? Que divino tá esse panetone. Tem que falar. Meu amigo Bartz faz o melhor pão. A Alessandra, do Refúgio de Chocolates, é incrível. É impressionante, que maravilha. Esse negócio tá derretendo a boca, né? Muito delicioso. Com chocolate, com cafezinho, então... É espetacular. Mas vamos continuar falando, então, do tema, que eu acho que é muito relevante, que as pessoas nunca entendem, que dentro do hospital acontecem muitas coisas, né? Sim. Uhum. E a gente critica muito, mas a gente não tem ideia quantas essas pessoas são importantes para as nossas vidas e quantas elas salvaram agora nesse momento que nunca ninguém dava valor, né? Sim. Ah, enfermeiro? Não tô nem aí. Ah, o médico? Eu nem sabia quantas especialidades existiam. Pneumologista, bronco, não sei das quantas, aí faringe, não sei lá coisa, que é outra, cada um é uma especialidade. Eu falei, caracas, não podia ser só um cirurgião geral e tava tudo certo, né? Mas hoje tem os especialistas que entendem mais de cada problema, né? Sim. E muitos problemas acontecendo com as pessoas, que até agora tem ainda problemas, as pessoas têm que correr atrás de medicina, hein? Porque não é simples. E que estão sofrendo aí do pós-Covid, né? Exatamente. Tem muitas complicações aí, né? Que as pessoas que tiveram Covid estão tendo que ir atrás para poder recuperar a sua qualidade de vida, né? E os enfermeiros estão aí também para ajudar em toda essa dimensão aí da saúde das pessoas. E então, assim, o enfermeiro, ele tem múltiplas também funções dentro de um hospital. E ele é uma figura que hoje ele está lutando muito para ter esse reconhecimento dentro da sociedade. Porque... Já conquistou, viu? Isso, depois dessa pandemia... E a pandemia, ela é trouxe isso. Uhum. A pandemia, ela trouxe isso mesmo, de trazer a figura do enfermeiro como fundamental para o cuidado da saúde. Isso é muito bom, mas é que ele não pode deixar de ser esquecido, né? Porque realmente é alguém que faz a diferença, tanto na parte de prevenção, quanto na parte curativa mesmo. Uhum. E a gente percebe o enfermeiro muito presente nos hospitais. É. Quando pensa no enfermeiro, pensa o enfermeiro nos hospitais. Não, é todo mundo é lugar, né? É, mas o enfermeiro, ele tá na sua multiplicidade aí de nas funções, clínicas, né? Nas clínicas. Hoje nós temos o enfermeiro na parte estética, que aos poucos ele tá ganhando espaço também. Então, assim, ele tem aos poucos, né, a categoria tem alçado muitas funções aí bem interessantes, né, que despertam aí o interesse de muitos graduandos, né? Então, assim, é uma função, gente, que as pessoas precisam reconhecer mesmo o valor, porque ajuda a saúde no seu aspecto geral, né? Tanto a saúde física como a saúde psíquica também. Tem muitos enfermeiros que são consteladores, né? Que ajudam as pessoas na parte terapêutica, ajudando na inteligência emocional, recuperando essa parte psicológica. Não, né, não falo no quesito, né, da psicologia, que cada um tem o seu papel. Mas tem muitos enfermeiros também que estão ajudando, né, a recuperar a parte psiquiátrica, né? Então, eu acho que é bem interessante essa parte, sim, a gente ver o enfermeiro
nessa valorização, valorizar mais essa figura do enfermeiro, sim, não só dentro dos hospitais, mas em suas múltiplas funções. Eu sempre respeitei toda essa categoria, porque eu tive minhas filhas no SUS. Não tive problema, eu tive aqui no Antoninho da Rocha Mármore, foi umas freiras, eu fiz meu pré-natal, eu fiz coisas na igreja, porque eu acho que assim, as pessoas elas têm medo de coisas simples, mas os médicos melhores do mundo estão aqui. No entanto, que eu já tive uma matéria, que a Jéssica fala dos Estados Unidos, que as pessoas que têm muita grana perdem suas casas por causa de ir no hospital. E o SUS nosso é um SUS, é uma área muito importante aqui no país que a gente não dá valor. Mas precisa ter mais treinamento, precisa ter mais conhecimento, e a gente é ser humano. Então, mesmo um animal e uma planta que eu gosto de ter, sempre falo, ele é ser vivo, então tem que cuidar. Se você comprou, você tem, cuide, porque é o resto da vida, e tem que ter uma inteligência para cuidar daquilo. E aí mostra quem é o seu caráter, cada coisa que a gente tem, qual é o caráter que a gente tem. Você tem capacidade de estar com um bicho, estar com uma planta, cuidar das pessoas? Meu, você tem respeito na vida, em qualquer lugar do mundo. A gente, a beleza faz isso, né, Alex? A gente transforma, né? A gente muda o modo de ser, a gente recebe pessoas de várias áreas, né? A gente dá trabalho para as pessoas, porque uma pessoa de boa aparência, ela consegue trabalhar. Uma pessoa bem bonita, ela vai conseguir ser artista, né? É uma pessoa que está sendo cuidada com cabelos diferenciados, ela consegue entrar num núcleo de pessoas de, né, com aquele estilo de modo de ser. Cabelo cacheado, cabelo liso, né, cabelo colorido, cortes assimétricos, o que mais que a gente tem? Tem tanta coisa, né? Lá na sua região, como é? Conta para nós, vocês. Conta como são os clientes de vocês, que vocês atendem tanto. A gente quer saber, né? Então, a gente já está há um tempo, né? Hoje a nossa especialização do nosso espaço é voltado para a cor, para a transformação mesmo. Então hoje é 100% o movimento do salão, o movimento do nosso estúdio é voltado para essa transformação da cor. E essa cliente, ela chega no nosso espaço tem uma com essa necessidade. Com a autoestima baixa, se sentindo menos que as outras mulheres, se sentindo inferior. A gente faz um trabalho também na nossa região de mudança de imagem. Ai, que é junto com uma outra amiga minha, Dani Fontinelli. E a gente faz a Dani faz o processo do close, de tudo. E aí a gente vem com essa questão de imagem. E a gente tem essas mulheres que chegam no salão e falam, Alex, eu quero parecer uma empresária de sucesso, eu quero parecer uma pessoa com uma saúde por mais inteiro. Vistoso, né? Isso. Às vezes, parece que não, mas quando você tá bem com você, quando você transforma, eu falo que eu sou uma pessoa de camaleão. Se eu tô muito se eu tô muito morena, gente, eu tô muito séria. É séria, é mesmo jeito, é uma coisa que eu preciso fazer rápido. Ai, se eu tô muito loira, umas mechas mais loira, eu falo que daí eu fico também Eu flutuo, eu falo assim, que eu viro meio parecido um artista, sabe? Aí já fico me sentindo só naquele lado glamouroso. Mas quando eu tô vermelha, caracas, eu me sinto aí a leoa, sabe? Já mudo de personalidade. E corte faz diferença. Nossa! Eu falo igual arrumar casa, quando você muda as coisas da casa, parece que mudou a sua vida, seu modo de ser. Eu falo que são várias coisas na minha vida. Quando eu viajo, eu volto outra. Quando eu corto e coloro, eu sou também outra pessoa. Então a gente tá todos os dias em transição, de manhã, de tarde e de noite. Mas a minha tem sempre um momento marcante, sabe? Aquele, tô querendo mudar, vou fazer alguma coisa. Ah, o que que eu vou fazer? Eu não sei. A gente muda. Não é? Então, vocês são assim também? Sim. Vocês homens, não são? Sim. Se você continuar a mesma rotina, parece que, né, não mudou nada. Continua a mesma coisinha. Eu falo que é igual fazer sexo. É fazer sexo normal, aquele, né, coxinha, coxinha. Ah, não, tem que ser criativo também. As pessoas têm medo do tema, mas o tema é relevante. Estão com saudade da Geralda, né? Agora eu vou contar pra vocês que eu tenho um convidado que a gente foi para Dubai e a gente virou muito amigo. E aí, vocês querem saber dicas?
Olha, dicas fundamentais para viajar de avião e ganhar um descontinho assim maravilhoso. Ou saber dicas como você conseguir alguns descontos, algumas conexões diferenciadas. Vocês querem ver? Lá de Porto Alegre, meu amigo Thiago vai contar tudo para vocês. Tim, você tá por aí? Conta para mim. Meu nome é Thiago Bruno Bruch, tá, gente? O Thiago Bruch. Eu tenho 28 anos e eu sou servidor da Justiça Federal. Mas, além de servidor da Justiça Federal, eu acabei me tornando especialista em viagens, em milhas aéreas. E por quê? Porque eu faço concursos públicos, Brasil afora. Já viajei mais de 18 estados aqui no Brasil fazendo concursos públicos para cartório. Tá? Só que quando eu comecei a fazer esses concursos públicos, eu não tinha dinheiro para pagar a passagem, então eu tive que aprender qual que era a forma mais barata de eu poder viajar e realizar esses meus projetos dos concursos públicos. E foi aí que eu descobri esse universo, esse mundo das milhas aéreas, dos pontos de programas de fidelidade. Na época, quando eu comecei, mal e mal havia Max Milhas, 1, 2, 3 milhas, né? Que hoje são grandes plataformas aí que estão na internet e que vendem passagens que são emitidas com milhas aéreas. Né? Vocês podem ver nos aeroportos, comecem a reparar quais são os anúncios que tem nos aeroportos. A grande maioria, eu garanto a vocês, vai ser da 1, 2, 3 milhas ou da Max Milhas, né? Que pagam para anunciar nas paredes, nos outdoors, nos telões dos aeroportos. E, de fato, são serviços que nos permitem, muitas vezes, economizar 50%, 60% do valor que a companhia aérea está vendendo a mesma passagem aérea. Né? Então, se a companhia vende a R$ 1.000 uma passagem, no Max Milhas ou no 1, 2, 3 Milhas, de repente vocês vão achar essa mesma passagem por R$ 600, por R$ 500. Só que quando você entende o valor das suas próprias milhas aéreas, isso pode sair a custo zero para você, pode sair de graça. Né? Simplesmente você transformando as compras do seu cartão de crédito em milhas aéreas. Né? Transformar os pontos, as compras que você já faz todos os dias e que você ou você está deixando expirar ou está trocando por produtos que não valem a pena, por onde esses pontos são mais valiosos, que é nas milhas aéreas para emitir passagem aérea. Caracas, juro, tia, essas eu não sabia. E outro dia você deu uma dica muito legal, que era R$ 500 uma viagem aérea que ia para o Rio de Janeiro, outra para Santa Catarina. Como que é isso? Como que a gente capta essas informações? E uma outra dica, eu acho que você falou também, faz observação na Decolar, nessas agências, né, que já fazem essa pesquisa, e depois vai também para a empresa. Conta isso, como que funciona isso? Olha só, gente, a gente está vivendo num período em que as passagens aéreas estão muito caras. Eu trabalho nesse nicho de milhas, passagens, há mais ou menos 7, 8 anos. E eu nunca vi as passagens tão caras no mercado nacional. Isso vem de que as companhias estavam tendo prejuízo muito tempo, né? Em função da pandemia, das pessoas não podendo viajar, em função de terem devolver muito dinheiro às pessoas em viagens que não foram feitas, né? Então, todas as técnicas, todas as dicas que a gente puder usar para encontrar uma passagem mais barata ou para encontrar o valor mais barato de determinada passagem tem que ser utilizada e pode salvar, às vezes, R$ 300, R$ 400 em cada perna, né? R$ 300 na ida, R$ 300 na volta. Né? Então, eu tenho algumas dicas de sites que sempre que você for procurar uma passagem aérea, você deve acessar. Tá? Um deles é o Skyscanner. Sky de céu e Scanner. E aí ele vai comparar vários sites que vendem passagens. O Skyscanner em si não vende a passagem, ele é só um buscador de passagens, né? Que vai mostrar ali o Max Milhas, 1, 2, 3 milhas, muitas vezes, o site da companhia aérea, o Decolar.com, o Kiwi e outras agências que estão oferecendo passagens aéreas também.
Só que eu normalmente, né, o que, que eu vejo na prática? Que muitas vezes, ou na maioria das vezes, se não tiver uma passagem mais barata em milhas, o valor mais barato vai estar na companhia aérea. Então, através do Skyscanner ou de outro site que dá para já anotar aí, que é o Google Flights. Né? Google Flights. Eles vão indicar onde está mais barato. Normalmente, isso vai ser no site da companhia aérea. Então, eu uso esses dois sites para descobrir qual que é a companhia aérea que está com o preço mais barato, ou, às vezes, a viagem com menos conexão, menos tempo de duração, e entro direto no site da companhia aérea. Ou, se não for no site da própria Gol, da Azul, da Latam, tem algumas ocasiões em que o site da Decolar vai estar mais barato, vai estar vendendo uma passagem mais barata do que essas próprias companhias, né? Eu acredito que seja porque já tem uma vaga, faltando alguma coisa, fizeram uma promoção, compraram uma quantidade maior, né, de recompra e aí não tiveram essa boa revenda. Eu quero que todo mundo siga o Thiago. Se vocês não seguirem o Thiago, vocês vão perder as dicas excelentes que esse menino tem. E, Ti, eu quero participar desse casamento maravilhoso, que a gente ficou sabendo que ele fez o pedido pra ele, pra ela, lá no shopping de Abu Dhabi, de Dubai, em Abu Jarra, né? Aquele califa Abu Jarra maravilhoso. Então, olha, vou ficar aí seguindo você e vocês também, tá bom? Ti, eu preciso terminar porque o tempo aqui, mas você vai mandar um monte de dica pra gente, porque tudo que você falou, alguém já ouviu? Não. Eu nunca ouvi. Então eu só tenho que agradecer. Eu vou dar a última dica importante para quem quer usar. Vou dar duas dicas, na verdade, aqui para quem quer usar os seus pontos, tá? Uma, o melhor cartão de crédito do Brasil para acumular milhas é o Pão de Açúcar Platinum. Não é cartão Black, não é cartão American Express, é Pão de Açúcar Platinum. Podem anotar aí. Esse cartão dá uma milha por cada real gasto. E a segunda dica super importante é só passe os pontos do cartão de crédito para a companhia aérea quando você ganha bônus. Então, as companhias direto dobram os seus pontos, dão 80% a mais de pontos, e aí que você consegue juntar o número de milhas que precisa para emitir uma passagem aérea. Estão vendo? E para onde? Só a última fala, então. Aonde você foi depois de Dubai? Eu, depois de Dubai, fui para o Catar. Na verdade, eu fiz um mega tour. Fui para o Catar, fui para a Alemanha, fui para a Etiópia, mas voando em classe executiva, que era para eu conhecer várias classes executivas, e também indo nas salas VIP nos aeroportos. Esse também é um benefício bem legal que os cartões de crédito podem dar totalmente de graça. Eu tenho amigos ricos, inteligentes, assim, ó. Te amo, Bruno. Thiago Bruno, viu? Eu amo você demais. Olha, quero estar sempre do ladinho teu. Lembrando a Dileuza aqui, ó. Obrigada, meu amor. Valeu muito pela sua participação. Sigam lá, Thiago Bruch, se vocês quiserem aprender um pouquinho mais. Estou sempre à disposição. Thelma, parabéns pelo trabalho. Sucesso, querida, aqui, tá? Um beijo. Um beijo para você também. Obrigado, viu? E vocês viram, né? Quanta dica! Às vezes parece assim que a gente está usando todos os recursos e a gente está perdendo alguns recursos, não é verdade? Então, esses recursos que a gente tem todos os dias, a gente não está sendo bem atualizado. O Brasil, ele tem muita possibilidade de negociações, mesmo até com vocês, né? Às vezes está lá no salão, você está fazendo um corte, uma coloração, você já está ganhando... Você pode fazer um kit, retornar no salão de novo, né? E já ganhar um bônus por isso. Então, toda vez que a gente faz alguma coisa que é para melhorar a vida do outro, pensa que você tem que trabalhar muito para ganhar para fazer aquela mesma coisa. Então, essa é a dica. Vamos para o comercial e daqui a pouco a gente volta.
verão está chegando. E você, não sabe outra forma de proteger seu cabelo? Chega de chapéu. Eu uso o novo Aio Bifásico. Com nutrição, reparação e propriedades que protegem seus fios dos raios solares, deixando você com cabelo brilhoso, macio e saudável. E você, está pronta para o verão sem chapéu? Raiz Latina, proteção da raiz às pontas. E olha, voltando, você vê, esse domingo é especial, sempre tem dicas incríveis, você viu? E quantas vezes você se pesquisou, foi atrás, você acha que só pobre que fica pesquisando, que fica pedindo, né, um descontinho? Pobre a gente, às vezes até nariz empinado, tem vergonha de pedir desconto. Ah, o cara tem dinheiro, você viu? É federal ele, não é qualquer um não. Eu te amo. Tiaguinho, te amo. Mas assim, vamos voltar aos temas que são muito relevantes. Dentro de tudo isso, a gente sempre propõe as pessoas a entender o negócio. E o que, que a gente faz? Eu gosto da Raiz Latina porque eu comecei lá 21 anos atrás, cuidando de cabelos. Eu falo que sim, que a beleza do cabelo, ele tem que estar hidratado, o cabelo tem que estar cuidado, da raiz às pontas, né? E aí a gente fez uma parceria maravilhosa. Hoje meu distribuidor lá em Santarém é o Alex, junto com toda a equipe dele, inclusive o Samuel, que não tá aqui hoje, né? Que ele não quis participar, né? Então, eu sinto falta de você, viu? A próxima eu quero ver você aqui. E eu vejo sempre que a gente precisa trazer as pessoas para o nosso redor. Né, Karina? Ó, se não existe parceiro, se não existe pessoas para nos ajudar, o que seria de nós? O salão é a mesma coisa, a empresa é a mesma coisa, tudo isso faz diferença. O que que lá no salão de você aconteceu nesse período para você conquistar um novo salão? Então, referência, né? Pandemia, ela foi assim, muito boa, né, no sentido... pro meu negócio, né, da minha região, foi muito bom, foi no período que mais eu guardei dinheiro, foi no período que mais eu consegui conquistar um conforto financeiro, né, e junto com esse conforto veio a reforma do meu novo espaço, e graças a Deus maravilhoso, super aconchegante. Então assim, às vezes a gente acha que a gente tá na dificuldade, né, tá num momento difícil, mas é quando a gente se torna mais forte, conquista novas coisas, né. E junto com isso veio um novo Alex, um novo conceito, né, de negócio, uma pessoa mais amadurecida, uma pessoa mais pé no chão e uma pessoa mais acreditada, né? É assim mesmo. A gente precisa fazer diferença, né? A gente precisa fazer aquilo que é treinamento, gestão, tudo com a equipe. Porque toda vez que a gente tem um salão, custa muito. Eu falo sempre, quando a pessoa senta na cadeira de um salão, já está pagando. Porque a gente tem que comprar uma cadeira boa, a gente tem que oferecer um cafezinho bom, a gente no banheiro, a gente tem que ter produtos bons, né, para oferecer para o cliente, porque a gente está recebendo pessoas. É igual receber vocês. Qualquer jeito, não posso, né? Vocês viram um presentinho que eu deixei para vocês, ó? Ai, olha isso, lindo, olha aqui. A gente não pode só chegar e não deixar de dar presente para as pessoas, não acariciar. A vida é feita assim. Então, eu vejo, e por isso que eu reconheço vocês lá no salão, que fez toda a diferença, sentido quando você recebe aquelas meninas, quando vocês fazem a festa, mostra que vocês estão ali. Não é para brincar, é para ser profissional, é para trabalhar com a excelência, fazendo a experiência do cliente ser reconhecida, sabe? Trazer esse trato gostoso, não é gostoso? É aquilo que eu queria, você faz. E com detalhe, né, Thelma, a gente tem a ajuda de produtos maravilhosos, né, da Raiz Latina. Como a gente tem esse contato direto, né, com vocês aqui, essa equipe, um beijo pro pessoal da Raiz Latina, todo mundo é maravilhoso, recebe a gente assim. Hoje a gente teve a oportunidade mais cedo de conhecer um pouco, né, do processo. Gostou? Muito maravilhoso, super organizado, me surpreendeu muito. Eu já imaginava que era organizado, mas não tanto. Todo mundo, a farmacêutica que recebeu a gente, uma pessoa maravilhosa. Então é mais fácil, né, quando a gente tem... marcas como a Raiz Latina, que apoia, pessoas como você, que apoiam a gente, equipe como o Val, que faz parte da minha equipe, um beijo para a minha equipe,
que nos ajuda, né? Então, uma equipe, um sucesso, ele é formado por pessoas, pessoas dedicadas, junto com marcas, né? E é isso. Eu falo, ninguém é sozinho. Eu não sou concorrente de ninguém, a não ser de mim mesma quando eu faço as coisas erradas. Então, tudo aquilo que eu faço errado, porque eu não consegui fazer com excelência. Então, não posso culpar o outro. Eu só tenho que culpar a mim mesma. E isso eu vejo quando as pessoas atendem. Eu falo, muitas vezes eu falo dentro do hospital, dentro do supermercado, o que você está fazendo aí se você não está satisfeito com o seu trabalho? Dá oportunidade para o outro que está querendo trabalhar, que tem uma experiência, que tem vontade, que gosta de receber pessoas. Sim. Então, olha que delícia. Olha o carinho de cada uma dessas pessoas que oferecem, né? A mesa pós da Karina, a Ângela que fez esses detalhes lindos, os pães do MF Barques, o docinho do refúgio. Isso foi feito com amor. Nenhuma dessas pessoas vieram assim, ó, tó pra você. Então, como que tem seu treinamento lá internamente, de qualquer lugar, e como entra em contato com você? Me fala. Uhum. Então, a questão do treinamento, a gente, né, na minha empresa é o seguinte, a gente faz a pessoa sair do ponto A para o ponto B. Uhum. Dentro do hospital, a pessoa ela tem que ter noção, né, de que pequenos detalhes, como, né, ele estava falando, eles fazem grande diferença. E quando você se forma numa faculdade, você não tem essa noção. Então, às vezes, você vai trabalhar e o seu cuidado com o paciente, às vezes, ele não tem essas minúcias que vão trazer resultado para o hospital. Né? Tantos indicadores, tantas Sim. coisas que os gestores eles têm para si. Às vezes, o enfermeiro ele não tem essa noção do que é que o gestor ele tem, né? Ele quer para o cuidado. Então, os treinamentos, eles são abordados justamente isso, competências que vão ser agregadas ao profissional, que ele vai conseguir aí, no cuidado que ele for dar, entender a trajetória do paciente, entender os processos que são feitos ali, e assim ele vai agregar ali o valor e todo o conhecimento que vai ser dado nesse treinamento. E ali ele vai trazer muito mais conhecimento e os detalhes, né, do dia a dia dele vão ser alterados, vão mudar do ponto A para o ponto B para melhor. Então é esse. Às vezes é aquela pessoa que, quando você vai no hospital, parece assim, ah, eu vim trazer um remedinho pra você. Você fala assim, nossa, será que é um remédio pra sarar ou pra matar, né? Porque, não, de verdade, tem umas que vai lá, parece que tá querendo mandar um negócio pra gente já ir pro cemitério. Não vou mentir pra você. Mas isso é falta de treinamento, porque ela não vê que a pessoa tá ali debilitada, ela tá com psicológico abalado. Então o que não pode... É ter isso, tipo de atitude. Então essa questão da empatia vai ser criada, né? Porque tem que ter essa questão da empatia. Por isso que a constelação faz diferença, né? Isso. E também a questão da excelência. A excelência é conquistada aos poucos, né? E a gestão de pessoas que a gente faz nos treinamentos, esse agregar de conhecimento faz toda a diferença. E é isso que a gente traz nos treinamentos, que a autêntica gestão de treinamentos, que é a minha empresa, ela agrega em tudo que ela faz. Seja em palestra, seja em assessoria, seja no... em tudo aquilo que ela vai oferecer para os hospitais, é isso que ela agrega. Né? Então, e Amanda, onde vocês estão? Estão em São José, no Vale? Isso. Onde vocês estão? A gente está locado em São José dos Campos, mas a gente se distribui assim aos redores. Né? Então a gente já deu treinamentos em outras cidades, em Bauru, em Araras, em Jaú, né? Então a gente... Não tem problema da distância. E é isso que a gente precisa fazer sempre. A gente sair da zona de conforto e buscar novos horizontes. Porque todas as pessoas elas precisam de ser treinadas. Elas precisam ser cuidadas. A gente tem que estar monitorando. Isso a gente foi falando, né? Todo mundo quer ser atendido por nós. Imagina, eu sou só uma, eu só tenho 24 horas. Aí meu marido, até de vez em quando, ele fala assim, Thelma, atenção mais, né? Eu falei, meu Deus, mas eu tenho o celular aqui e tá cheio de gente que eu preciso falar e ainda tem horário. Então, assim, tem um dia da semana você fala assim, meu, desliga, desconecta e vai viver a vida. Eu falo que quando eu faço isso, faço uma conexão com o meu sítio lá. Aí eu fico lá, pé no chão, aliás... Dica também. As pessoas que estão no sítio, levam as roupinhas velhas, a Geralda dizia. Não use roupinha velha no sítio, porque no sítio, mesmo no sítio, não é lugar pra você ficar feia. Se arrume, gente, né, Lex? Pra que você ficar descabelado
no sítio, fica bonito, vocês vão querer tirar foto bonita, né? Aí você fala assim, olha que bonita lá na festa, olha que bonita lá. Jesus, quem é que é? Eu acho assim, Thelma, esse ponto que você colocou sobre a gente não ter tempo, né? Uma vida muito corrida, querer responder todo mundo, é o amor, né? Uhum. Então, eu sempre falo muito pra minha equipe, eu sempre falo muito pro Samuel, pra todo mundo, que quando a gente ama o que a gente faz, a gente quer dar o melhor, quer se doar. Não Sim. tira, às vezes, tempo pra gente mesmo, né? Uhum. E quando vai pra algum lugar, quer ficar lá relaxado de qualquer jeito, porque tem que ter aquela postura profissional. E tu acaba te acostumando com isso, é. Né? Então, a gente quer atender todo mundo bem, a gente quer prestar o melhor serviço. Então, uhum. assim, essas pessoas que elas precisam desse treinamento, são pessoas que com certeza ainda não estão 100% apaixonadas pelas suas profissões. Então, não a encontraram, talvez, a profissão adequada. Vamos nos apaixonar mais pela nossa profissão, né? Amar mais o que a gente faz, e com certeza a gente vai ser mais feliz. É isso aí, uma bela de uma lição hoje, hein? E eu não vou mentir pra você, eu falei que esse programa tinha que ser exatamente isso, mostrar que mesmo aqui, ou em Dubai, ou em Milão, a gente tem que ser igual, todos lindos, bonitos, organizado, mostrar que a gente tem uma mesa bonita, uma casa gostosa. Por que que a gente tem que ficar fazendo as coisas feias? Por que que a gente fica se mostrando, né, mal cuidado, não ter atendimento ou não atender as pessoas bem, com educação em tudo quanto é lugar? Eu acho que não precisa agradecer por ser educado. Educado faz parte, né? Hoje parece que as pessoas que são educadas, a gente tem que dar cumprimentar. Parabéns por você ser educado. Pô, isso vai ter que ser natural da pessoa, né? Mas não é. Por isso que a gente fala que a gente precisa treinar aquelas que a gente não fala, né? Sim. E é engraçado, tem pessoas que precisam do treinamento para sair do ponto A para o ponto B, mas tem pessoas que querem elevar-se, elas já estão num nível até aceitável, mas elas querem se aprimorar para alcançar, né, melhores resultados, se aprimorar mais, né, refinar mais o seu olhar. Então, assim, existe um público assim, bem diferenciado nos meus treinamentos. Né? Desde aquela pessoa que começando do zero, da pessoa que começa dos 50% e da pessoa que 100%, ela quer ali para entender como é que, né, para fazer network. Então, assim, dentro dos treinamentos ele tem esse público variado. Até trocar, né, porque já acabado de encontrar uma clínica melhor, sei lá. Sim. Eu vejo assim, que a gente sempre tá numa escala, um degrau. Escalada, porque a gente sempre tem um degrauzinho a mais para construir, né? E cada vez que a gente faz essa escalada, essa construção, é porque a gente agregou alguma coisa a mais no nosso perfil, no nosso currículo. Cada vez que a gente estuda, a universidade tem duas. Aquela que a gente se forma, aquela que a gente vai aprendendo com a vida. Que eu me dou, Sim. me dou para fazer isso. E eu tenho uma pessoa que fala muito bem disso, mas é o próximo programa, que é a Dulce. Ela é educadora, tudo isso. Mas eu vou contar para vocês, aprendam que tudo na vida tem que ter educação. A educação move o mundo. Na nossa tem a educação da colorista, né, do atendimento, tricologia. Do tricologia, do que mais? Penteados, né? Toda vez a gente maquiagem. Tem que estar se renovando, maquiagem, né? A unhas hoje, né? Hoje tem sobrancelhas de diferença. Gente, é muito treinamento. E a Sim. pessoa a vida inteira faz a mesma coisa, não faz nada. Não rola hoje mais, não. Exatamente. A mesma coisa nos hospitais. Então, tem vários níveis de treinamento. Então, a gente vai aperfeiçoando constantemente. Eu estou toda vez fazendo algo novo. A minha não existe uma formação única. Eu quero saber marketing digital, eu quero saber matéria-prima. É muita educação. Então, vocês que estão em casa hoje, vocês estão chegando no final do ano, estão investindo em roupa, em, né, bem-estar, mas estão pensando para 2022, o que é que vocês vão fazer? A gente já está colocando uma lista de obrigações. A beleza, o cuidado constante com os cabelos e a educação, que eu acho que é fundamental. Porque toda vez que eu treino, eu penso tanto na minha pessoa interna, que é o psique, né? Uhum. E como a externa, que é a gestão e treinamentos estratégicos. Exatamente. É isso. Eu só tenho que agradecer. Vocês têm alguma coisa para falar? Onde está o salão de vocês? Para passar para o público e o público já reconhecer o Alex em tudo quanto é lugar, que eu quero que ele vira a estrela, hein, no Brasil.
Então, gente, eu sou Alex Cerqueira, proprietário do estúdio Alex Cerqueira em Santarém do Pará, né? Vim pra feira e já aproveitando, viemos participar desse programa maravilhoso aqui com a Thelma. Ah, e é isso aí. Nos sigam nas redes sociais, somos especialistas em cor, tá? Em transformação, e é isso aí. Ah, quer falar alguma coisa, Val? Faça favor. Val Chernilira, sou de Santarém do Pará, sou do estúdio Alex Cerqueira, faço parte da equipe. Um beijo para a equipe Alex Cerqueira de coração, que eu amo muito. E foi um prazer estar aqui com a Thelma, pessoa maravilhosa. E só para eu entender, dentro da equipe toda lá, o que você faz lá na empresa? Na empresa do estúdio Alex Cerqueira, eu trabalho com a função de cuidados do papel que ele coloca nas loiras. Então eu cuido das loiras, maravilhosas, minhas loiras de Santarém. Lindas! Olhem os vídeos, isso mesmo. Sem manchar, né? Que eu adoro isso. Eu faço correção de cor também, amo minha profissão, mudei minha profissão. Porque eu conheci essa pessoa e ela foi uma referência na minha vida. Então, ele é colorista. Essa é a maior profissão que eu sou engajada. Colorista. É uma referência incrível. E você, Amanda, faz favor. Então, eu achei bem interessante essa conexão, né, do cuidado da imagem e também do cuidado do conhecimento pessoal, né, do desenvolvimento pessoal. Então, a minha empresa é Autêntica Gestão e Treinamentos. Ela é locada aqui em São José dos Campos. A minha rede social é Amanda GF Carvalho. E também você pode entrar em contato, né, pelas minhas redes, fazer contato. E lá tem meu site, os cursos que eu ofereço. E pode entrar em contato, né, para o hospital, clínica, palestras e congressos que a gente está fazendo esse trabalho que é bem bacana, desenvolvendo hospitais, porque esse é o meu intuito, é desenvolver hospitais, clínicas e ajudar aí os hospitais a elevarem o nível de excelência para a região, para o paciente principalmente e principalmente também para os profissionais que ali atuam, né, melhorando o clima organizacional, melhorando que faz uma diferença enorme. Exatamente. Quando a gente consegue fazer com que todo mundo esteja engajado numa só solução. Exatamente. Cuidar de pessoas. Exatamente. E pode ser você. Ó, domingo lindo, maravilhoso. Amei estar com vocês. Obrigada. Espero de coração que esse 2022 seja incrível. Amém. E que essa passagem de Natal em família, com os amigos, até sozinho, porque se estiver trabalhando, de repente vai estar sozinho. Mas que esteja muito bem com lá, ó, lá em cima, alguém olhando por nós. Obrigada, viu? Obrigada. Um beijo a todos vocês. Obrigada.